Bom, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Então, falou, fui! Fala aí, galerinha do YouTube, quem fala é Pedro Gamer. Bom, pessoal, hoje eu estou aqui para gravar mais um vídeo de Geometry Dash World. E como eu disse, agora eu vou nessa fase. Vamos ver se eu consigo passar nela. Parece fácil, não é fácil. Chegar até ali foi fácil. Ó, tá fácil, tá fácil. Agora não tá fácil. Quem vai passar ali? O negócio fica de cabeça para baixo. Não tem como passar ali. Eu não consigo, mas se eu conseguir, eu acho muito difícil conseguir passar ali. Porque às vezes, assim, de cabeça para baixo, eu nunca passei de uma fase assim. Nunca fui numa fase assim. Acho que eu já fui, mas eu não passei nem um centímetro daquela fase. Eu acho que é bloco. Aí eu só fico clicando. Ó, de novo. Não esqueça que eu tenho que clicar duas vezes. Eu clico só uma. Duas. Consegui. Não, no mesmo lugar. Não vou conseguir passar essa fase. Consegui. Eu achei que eu não ia conseguir ali. Passava no portal de novo. Tenho que passar naquele outro portal. Se eu passar naquele outro portal, fica mais fácil pra mim. Sim, vai ser muito mais difícil, mas vai ser mais fácil porque eu vou estar no chão, no teto. E eu não vou ter que pular com espinho embaixo de mim. Ali que eu tenho que esperar pra pular. Com calma, com calma. Com calma não tá dando certo. Vamos lá de novo. Lembrando que os horários que eu disser que vai sair os itens podem atrasar um pouco. Já 31 vezes. Eu nunca vou passar nisso, então. 32. Como eu vou passar nisso? Não dá. Quando eu caio, não tem nenhum tempo de cair. Já morre na hora que cai.
bicho. Tudo, tudo. Otávio Gamers ligando. Bom, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Então...